E dá pra se perder com tanta quantidade e variedade de panetones aqui no especial e no centrão de Balneário Camboriú. Tá chegando o Natal, tá chegando o Ano Novo, então aqui diversos preços, diversos tipos de panetone, todas as marcas aqui no especial. Agora vamos para este outro setor aqui do especial. As carnes, né? Olha só, sempre com esse capricho, Felipão fazendo um ótimo atendimento, também tem o Jean. Estamos falando de Natal, vamos falar das aves natalinas. Muita variedade, né? Tender, Chester, Peru, aves natalinas. Mostra também essa parte aqui. E agora cai lá a imagem das cestas de Natal. Olha só, são os presentes prontíssimos. Diversos os tamanhos também, diversos os valores, para você presentear no Ano Novo, no Natal. Tão especial e especial como você. Tela entrega 3363-8100 e o site para sua compra virtual, especialinet.com.br. Feliz Natal, feliz Ano Novo!